Bom dia, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Amados, queridos, uma palavra de reflexão com o pastor Luiz Bittencourt do Monte, Porta do Céu. O Salmo 91 nos diz que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Meu amado, ainda que os tempos sejam difíceis, ainda que se levante um exército, até uma guerra contra nós, ainda que as dificuldades a cada dia se multiplique, a palavra de Deus nos fortalece, pois nós habitamos no esconderijo do Deus Altíssimo, e na sombra dele nós descansaremos. No mesmo Salmo 91, diz que 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Tenha fé, creia somente, Deus é fiel e vai fazer acontecer na tua vida aonde não está acontecendo. Amém? Deixe o seu like, compartilhe.